Seres de luz, bom dia, boa tarde, boa noite. Sou eu novamente com vocês, Ellen Cantanes. Tudo bem com você? Eu espero que sim. Pessoal, hoje eu vim discutir um assunto aqui, meio turbulento, né? Porque eu estava conversando com uma pessoa aqui ontem, e essa pessoa veio falar para mim que tem alguma imensa vontade de vingar de uma certa pessoa a qual fez muito mal a ela. Certo? Tá. Quem acompanha meu trabalho aí há mais tempo vai entender o que eu tô falando. Mas quem não está começando agora, que tem muita gente que está começando agora, então eu vou tentar aqui ser mais claro possível. Certo? Olha, não vou cansar de falar e vou repetir quantas vezes for necessário até entrar nessa sua cabecinha linda. Tudo, preste bem atenção, tudo que existe no planeta Terra, tudo que existe, seja de pessoas, animais, plantas, tudo é feito de energia, de átomos. Desde a formiguinha até o elefante, do mínimo inseto até o maior animal. Somos energia, tá? Aí o que acontece? Então a vingança é uma faca de dois lados. Calma que eu já vou explicar. Você imagina vou colocar aqui um exemplo aqui, um pé de manga, né? Lógico, o pé de manga também tem energia. Só que o pé de manga ele já foi feito com uma só energia, que ele para dar mangas, né? Ele não é como nós seres humanos, que temos a capacidade de raciocinar, pensar, sentir, ver, ouvir, falar. Então nós temos várias, né, energias, temos que aprender a controlar essas energias, certo? Ele está ali, ele foi feito com aquela única energia de produzir manga. Como Deus é perfeito. Agora você avalia se ele tivesse feito o pé de manga com capacidade de pensar, falar, sentir. Aí um dia ele tá lá, hoje eu vou dar limão porque eu tô azedo, então eu vou colocar a energia do limão. Não. Porque ele é feito uma energia só. Agora já nós, seres humanos, não. Nós temos a capacidade de ter várias energias. Porque tudo que nós pensamos, falamos, sentimos, fazemos. Se Deus quiser, vai dar certo trazer um microscópio aqui, vou colocar minha mão debaixo e mostrar para vocês o campo de energia que é em volta de nós. Uns falam campo de energia, outros falam áurea, né? Para mostrar, para ver se entra nessa cabecinha sua, tá? Aí o que acontece? Nós temos que controlar, aprender a controlar, entrar na vibe. Se é dinheiro, vamos entrar naquela energia do dinheiro. Se é saúde, vamos entrar na vibe da saúde. Sinta-se saudável, sinta-se perfeito. Entre nessa energia. Já se você está na energia do ódio, você está emanando o ódio. Enquanto o ser humano não pôr isso na cabeça, porque Deus não deu o livre-arbítrio, você escolhe qual energia você quer, se é da raiva, se é do amor, se é da felicidade, se é da escassez, se é da riqueza, se é da pobreza, é você. Só que você tem que se livrar desse sentimento ruim de vingança, de inveja, de raiva, pelo amor, usa a raiva a seu favor, usa o ódio, porque uma energia mais poderosa que tem é o ódio. Ao invés de você estar aí desejando, calculando o mal que essas pessoas se estrepem, que essas pessoas se ferrem, mude. Porque toda vez que você, como eu disse que a vingança tem uma faca de dois gumes, toda vez que você mandar uma energia ruim para essa pessoa, vai para ela e vai vir para você também. Então, ao invés de você cair, tomara que se lasque, tomara que se foda, tomara que essa pessoa seja podre de rica. Tomara que ela tenha muito, mas muito dinheiro. Que toda vez que você falar assim, vai aumentar pra ela, vai estar pra você. Tá? Muda essa vibe. E não perca seu precioso tempo tentando vingar-se de alguém. Porque tudo que nós fazemos volta pra nós, crianças. Eu te falei isso, gente.
Por que insiste em manter tanto ódio, tanta raiva, tanto rancor? Eu sei que não é fácil. Não é fácil mesmo, não. Nunca. Não estou dizendo que é fácil. Eu não estou aqui oferecendo uma mágica. Você tem que permitir. Permitir é querer, aceitar. E que de tudo que acontece na nossa vida, nós somos os únicos responsáveis. Por quê? Com essa energia ruim que a gente emana. Né? Deus é tão maravilhoso que nós não somos um vegetal. Nós fomos programados só com aquela energia, a única energia. Não, nós temos várias. Podemos escolher se é a riqueza, se é a pobreza, se é a doença, se é a saúde, se é a felicidade ou a infelicidade. Qual você quer? Antes de ontem eu passei a técnica da gominha para vícios e hábitos. Então serve também, viu? Para isso. Fica 30 dias com ela. Toda vez que você tem ódio de alguma coisa, trata de trocar o pensamento ruim com coisas boas. Tá? Amanhã eu vou fazer outro vídeo falando sobre isso. Vou trazer umas frases aí colocando no lugar, tá? Para ajudar. Tá bom, meus amor? Não esqueça, somos energia. Que você está emanando? Que energia você está emanando hoje? Você não é vegetal, você é um ser humano. Você fala, pensa, sente, tá? Imagina. Você tem tudo isso para ser feliz. Não perca seu tempo, precioso tempo, com querer vingar de ninguém, não. Tá? Não se esqueça, toda vez que for desejar o mal, deseja o bem. Aproveita a hora da raiva mesmo, que eu te disse que a energia da raiva é uma das mais potentes. Seja podre de rico. Tá ok? Bora lá? O nosso Ho'oponopono. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo, eu amo você, gratidão pela sua existência, gratidão pelo seu tempo, que Deus abençoe, beijo de luz.